abaixo, puxa no grau. Eu coloquei acho que 155, acho. 110. Vai lançar a ponte? Bota pra lançar a ponte. Lá do lado? Vai lá do lado? É. Acho que eu coloquei mais 150. Thank you.
Goiânia pular, voltar. Tá doido, galera. Salve, salve, galerinha. Já deixa o like no vídeo aí, é nóis. Fui.